Fala, meus cinemaníacos, Joãozinho Mesquita na área. E galera, chegou um filme de investigação bem intrigante na Netflix, chamado Luther, O Cair da Noite. Naquela época, não fizemos análise aqui no canal, então hoje eu trago para vocês o que o público e a crítica achou desse filme. Vamos lá! Galera, Luther, O Cair da Noite é um filme que tem o protagonismo do ator Idris Elba e nesse longa ele chegou lá em março de 2023, lá na Netflix, e ele está classificado como drama, crime e policial. Na trama do filme, nós vemos que o tempo passou e o Luther está atrás das grades e em um grande caso já na Londres moderna. Com toda a sua engenhosidade brilhante, ele consegue escapar da prisão. No entanto, seu alvo é o implacável assassino em série e psicopata cibernético David Robert, que está sempre um passo à frente dele. Daí, com um trabalho de detetive nada convencional, sufoca-se com um jogo de gato e rato, pelo qual Luther não poupa meios para levar o assassino à justiça. Sob a observação constante do seu superior, o detetive superintendente Damon Crowley. Ele constantemente força os limites do trabalho investigativo da polícia e o Luther vai até as últimas consequências. Esse filme é uma sequência da série britânica Luther lá de 2010 até 2019, que teve 5 temporadas, cara, e que também tinha o ator Idris Elba no protagonismo da série como o detetive-chefe John Luther. Então esse ponto nunca mudou. E se quiserem, diz aí nos comentários que veremos a crítica do que acharam sobre a série. A gente traz também para vocês. É só dizer aí nos comentários que quer saber, que a gente traz. Voltando ao filme, ele já está como um original lá na Netflix, na plataforma, né? E tem 2 horas e 10 minutos. Agora, vamos para o que interessa para vocês, que é essa análise dos críticos e do público em geral, porque aí vocês têm uma ideia se quer assistir ou não. Vamos lá. O primeiro ponto é que, mais uma vez, a Netflix não deixou a relevância desse filme. Ou então já tirou, né? Porque nós observamos lá e não vemos nada. Então nós não podemos ter uma opinião sobre o assunto na plataforma, infelizmente. No portal IMDb, a crítica de Luther, O Cair da Noite, deu a nota de 6,4, nota que está acima da média, então a galera está aprovando. Não está ali muito acima, mas está. E o detalhe é que até o momento esse filme já foi avaliado por mais de 60 mil usuários. Isso quer dizer que é algo que tem bastante relevância, porque ele já está acima de 50 mil ali, né? Usuários já vistos, então já tem uma certa relevância. Muita gente já assistiu. No Rotten Tomatoes está tudo positivo, galera, pois o filme está numa situação bem confortável, porque o longa está com 85% de aprovação dos fãs ou do público em geral desse filme. E a crítica especializada marcou 65% de tomates. Daí, galera, como vocês já podem ver, a crítica do longa está acima da média e com o público em geral está bem acima disso, o que significa que todo mundo está aprovando tranquilo essa produção. Mas e aí, você já assistiu o filme Luther, O Cair da Noite? Gostou dele? Diz aí nos comentários, diz aí se os críticos estão certos e até mesmo o que o público geral está achando. Diz aí se vocês concordam com isso ou se discordam. Afinal, aqui é o único canal onde o Casca Grossa sempre tem razão. E já que vai fazer aí, já faz o pacote seco, curte, compartilha, comenta, se inscreve no canal, que ajuda muito. Muito obrigado por terem ficado até aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus e tchuss!